música foi parar? Onde a nossa música foi parar? Você ouviu Olímpio Martins com Raios de Sol, uma versão de The Sun. Mas sabe por que eu falo isso? Eu questiono, sabe, com tanta voracidade? É porque, hoje em dia, você estabelece a inteligência artificial, os algoritmos, o impulsionamento, como formas de fazer com que as pessoas gostem de algo. E é robô! Sabe? Lógico que a capacidade humana, o talento, o carisma, as coreografias, as danças fazem com que a gente possa se aproximar de um certo, sabe? Do gosto da juventude, da sociedade atual. Mas, sabe, isso é só a superfície. Tem um mar muito profundo de pessoas de mais idade, com uma escolaridade um pouco melhor, com entendimento, com sensibilidade artística, com acesso que a internet possibilita, pra ver o que realmente vale a pena. Música clássica são as mesmas de 1800. Mozart, Beethoven, Tchaikovsky. E por que, que o bregão, que é a música boa, que é a música de verdade, não é considerada respeitada do mesmo jeito? É velha, mas é eterna. Fez parte de um momento privilegiado que vai ser lembrado pra sempre, a vida inteira. Entendeu? Ao contrário de Kevinho, ao contrário de MC Pau de Anta, é qualquer um desses aí, esses batizados aí que hoje permeiam a mídia, ganham muito dinheiro, enchem o rabo de grana e, sabe, fazem tudo errado, sem harmonia, melodia, ritmo e principalmente sem sentido de emoção, de comover as pessoas. Antigamente eu lembro que o diabo tava na moda. Todo mundo queria ser encapetado. Era o roqueiro que queria ser encapetado, o bregueiro queria ser encapetado, todo mundo queria ser encapetado. Todo mundo queria adorar o capeta nas músicas. Aí, ao longo do tempo, muita gente foi envelhecendo e isso talvez estivesse ficando um pouco fora de moda. E agora a moda é dizer que Deus é o cara, que a palavra é amiga, que você vai se curar de todos os seus problemas, que você pode ser ladrão, estuprador, você pode bater em criança, mas você se falar de Deus e botar a boca com palavras doces, a vida vai se transformar como um passe de mágica. Olha que lindo! Eu não tenho problema nenhum da Pabllo Vittar ser comparada ou ser... é colocada como uma grande artista. Eu acho que ela tem uma performance estética bem interessante. E quando falam sacaneio ela, colocando boatos, envolvendo a música gospel, eu não vejo problema nenhum. Eu vejo total sentido da Pabllo Vittar cantando música gospel, porque era a raiz dela, com certeza. Tinha uma crente lá, a vizinha dela, devia ter algum tipo de vida religiosa que tenha sentido. Agora, Caetano Veloso, que passou a vida inteira esculhambando cristianismo, passou a vida inteira renegando uma série de regras pela igreja. E até mesmo alguns tipos de crença que a dona Cano tentava colocar na cabeça dele. A dona Cano, mãe dele, da Maria Bethânia, pra quem não conhece a história. E agora, por uma questão de conveniência, de dinheiro, mercadológica... política eu não vou envolver porque eu não quero nem falar desse assunto aqui. Mas por uma questão mercadológica, o seu Caetano Veloso começa a cantar: Deus cura de mim, a sombra da minha asa. Caetano Veloso, malandro velho, esse Caetano Veloso. Que quando todo mundo achava que ele tava em defesa da música boa, da música verdadeira brasileira, da música baiana, ele tava financiando o cara do Pissirico, tava financiando o cara do Lepo Lepo. Era ele que pagava, era percussionista da banda dele. Então tudo tá numa farofa só. Tudo é por causa de dinheiro. E a arte vai pra onde? Lógico, arte sem dinheiro não existe, não funciona. Não tem viabilidade. Mas eu fico brabo da minha cara, revoltado da minha cara, como o mercado está se posicionando atualmente. Mas desculpa, gente, eu tô começando a despejar muito cedo aqui minhas doideiras. A gente nem começou ainda na televisão, já tô falando um monte de loucura, né?